Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Opa! Opa, escuta. Ui! Cara, olha isso! Nossa, minha nossa, pessoal, cara, você é louco! Ai, minha nossa, eu falei pra vocês, pessoal, que eu tinha visto um vulto aqui, olha isso. Eu sei que voz está aqui. Cara, olha o perigo disso vir pra cima de mim nesse momento.
Eu sei que vós estáis aqui. Se manifeste através dos lugares obscuros desse local. Entre em comunicação comigo. Opa, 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 opa. Carol! Isso, olha isso, cara! Cara, impressionante, pessoal, impressionante. Cara, olha isso, olha isso. Olha aqui, pessoal, meu braço. Olha isso, cara, impressionante, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Ai! Cara, passou aqui ao meu lado, vocês não têm noção. Cara, passou aqui ao meu lado, pessoal. Pessoal, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso balançando, pessoal. Cara, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Pular isso aqui, eu bati a perna aqui, pessoal. Caoba! Cara, até a lanterna de testa tá caindo, precisa arrumar aqui, ó. Não é fácil, tá? Não é fácil filmar num lugar desse. Cara, cê é louco. Cara, é horrível passar aqui. Escuta. Escuta. Cara, opa, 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 opa. Opa, opa. Cara, e olha isso, pessoal, dá uma olhada naquilo. E olha isso, olha isso, olha. Cara, impressionante, olha isso, pessoal. Cara, cê é louco. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, o jeito que parou essa porta, pessoal. Dá uma olhada nisso, o jeito que parou essa porta. Cara, olha isso. Vocês têm noção disso aqui, pessoal? Cara, olha o jeito que parou essa porta. Cara, impressionante, é impressionante. É impressionante. Eu vou dar a volta por lá. Cara, cê é louco. E olha isso, não tinha reparado como tá afundando o chão aqui, pessoal. E eu pisando aqui, ó. Olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, o jeito que parou essa porta, cara. Olha isso, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, olha isso, pessoal. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa.
roupa. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, tem uma borboleta que tá vindo aqui em mim. Cara, vocês viram isso aqui, cara? Vocês viram isso aqui, ó? E olha o peso, cara. Olha o peso pra vocês terem uma ideia no peso dessa porta. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso. Aqui, pessoal, cara, que sentimento aqui. Ai, minha nossa. Opa. Ai, eu tô me arrepiando inteiro aqui, cara do céu, pessoal. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Opa, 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 opa. Cara, me trancou aqui. Abre. Muito tempo aqui no local, certo? Eu vou estar finalizando aqui o vídeo. Eu faço um retorno depois aqui. Vou até aqui, vou até nesse local aqui ainda. Não vou estar indo ali agora, certo? É muita coisa, pessoal. Ok? É isso aí, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural.